Olha, pessoal, nós estamos aqui na estrada Santa Bárbara, ó. Nós estamos andando a 100 km por hora. Olha aí no painel aí, ó. 100 km por hora. Olha o José aqui, ó, meu copiloto. Entendeu? Nós fizemos uma viagem mais de 300 km. Só que dentro da Santa Bárbara, nós passamos numa beiradinha da fazenda, 40 km dentro. Nós podemos andar 100, 110 por hora. Entendeu? Aí o José disse que tá chateado com vocês aí, principalmente com o Sérgio Moro, que fica lascando a vida do coitadinho do Lula lá no Paraná, lá em Curitiba. Olha aqui, ele também faz coisa boa. Nós estamos em alta velocidade. Fala alguma coisa aí, José. Olha aqui, estamos a 100 por hora na estrada de terra, dentro da fazenda do Lula. 40 quilômetros de fazenda dos dois lados. Tudo que enxerga faz parte da Santa Bárbara. Isso. É uma fazenda de mais ou menos 17 mil alqueires, com 10 mil alqueires de pasto formado. Toda a fazenda está com gado. É, não sei quantas cabeças, mas mais de 100 mil cabeças. Mais de 100 mil cabeças, o boy está falando. E o pessoal está preocupado, Sérgio Moro aí, com um triplex no Guarujá ou com uma casa num sítio em Atibaia. Olha os milhões que vale essa fazenda aqui. 40 quilômetros de fazenda, a perder de vista para qualquer lado que olhe é do Lula. As vistas não alcançam o final dela, José. Incrível, muito boi. Hein? Mas ele foi um bom funcionário em Brasília, não foi não, José? Não merece não? Merece, merece. Olha, mais uma parte de funcionários no alto do morro, mais boi. Muita gente que trabalha aqui nessa fazenda. Olha a ponte aí, José. Preca, cuidado, José. José, José, cuidado. Aí. A ponte que caiu, quase que a gente caiu dentro também. Estão passando. É isso. Valeu, faz parte da aventura, José. Valeu, um abraço. Vamos lá.